Jesus, ouça minha voz. Jesus, ouça minha voz. Quando estou orando, quando estou te buscando, Jesus, ouve a minha voz. Escuta o meu clamor, e as minhas orações chegue diante de ti. Senhor, ouve a minha voz. Quando estou triste, eu vou buscar a tua face pra me alegrar. Quando estou caído, o Senhor vem me levantar. Quando estou muito abatido, o Senhor me dá alegria. Senhor, ouça minha voz. Preciso ouvir, meu Senhor. Eu quero sentir teu perfume suave. Ah, Jesus, eu te amo. Eu te amo, Jesus. Ouça minha voz. Ouça minha voz.